Abre o olho, não dorme. Que merda!
Começamos agora. Escaneando e detectando. Verificando o ID. Aprovado. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sandwater Bridges. Thank you.
Hoje é um bom dia. Thank you.
Ah!
Do seu bebê estão subindo. Lembre-se, caso ele sofra um ataque autotoxêmico, não vai mais ajudá-lo a detectar EPs. Para mantê-lo calmo, evite movimentos bruscos e fique o mais longe possível de EPs e outras ameaças. Caramba! Eu sei que é difícil. Registrado.
Aguardando conexão do Cupid. Por favor, entre na instalação com o cadáver.